Recentemente, eu realizou um estudo sobre um mercado imobiliário residencial e um dos aspectos que procuramos identificar foi a forma de financiamento que os portugueses mais privilegiam para a aquisição da sua habitação. Veja quais os valores médios que os consumidores nacionais estão dispostos a pagar e as formas de financiamento que pretendem recorrer no momento de comprar a sua casa. De acordo com os resultados do estudo realizado pela 121, o preço médio pretendido para a compra de uma habitação é de 138.623 €. O estudo definiu três áreas geográficas principais, a AML, a AMP e o Algarve. E estes valores sofrem ligeiras alterações de acordo com a região do país. Na AML, o preço médio é de 166.000 € e financiado com crédito à habitação até 506 € mensais. Na AMP, é de 137.000 € financiado com crédito à habitação até 491 € mensais. Já no Algarve, o valor é de 130.000 € financiado com crédito à habitação até 475 € mensais. Quando questionámos qual a forma de financiamento que pretendem realizar para a aquisição de uma casa, cerca de 38,6% dos portugueses planeia pagar uma parte em dinheiro e uma parte com o empréstimo bancário, enquanto que 35,3% gostaria de 100% de financiamento. Apenas 11% dos portugueses admite usar as suas poupanças ou vender a sua casa antiga para a aquisição da sua nova casa. O recurso à ajuda dos familiares é mais preponderante nos jovens até aos 29 anos de idade. Para quem tem de recorrer a um empréstimo, a hipoteca representa entre 10% e 20% dos seus rendimentos para cerca de um terço dos consumidores. A taxa de esforço é um pouco superior para outro terço dos consumidores, para quem a prestação representa entre 20% a 30% dos seus rendimentos. Já para 11% dos portugueses, a taxa de esforço excede 30% dos seus rendimentos. Estas conclusões permitem-nos ter uma maior consciência da real capacidade financeira das famílias portuguesas e o que efetivamente pretendem e têm condições de gastar no momento de comprar a sua casa. O objetivo deste estudo é facultar a informação real de um mercado e dar um contributo para que todos os agentes do setor possam compreender melhor quais as reais expectativas, necessidades dos portugueses, para podermos trabalhar em conjunto as soluções mais adequadas para dar a resposta aos desafios do mercado imobiliário em Portugal.